foi no banheiro, já volta. Ah, a DJ foi no banheiro. Tá de volta lá, o do França tá na casa. Já voltou, caralho? Valeu! DJ do França! Primeiro round, última batalha da primeira fase. Quem começa? Guri começa! Guri começa. Sorta nós, sorta nós! Agora vai, hein, pô. Yo, yo. Oh, oh. Na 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 na. Ei, ei. Tão pesado que até essa live caiu. Mas deixa eu te explicar, já caí muito na minha vida. Mas o que me fez chegar aqui foi ter habilidade de levantar. Se cê não entende essa porra, parça, deixa uma coisa explicar. Na verdade, quem disse Berenice não tem argumento. Kendrick Lamar, eu vou falar que eu vim da lama. Tua casa cai, só que pra ser lama, o sobrenome é da Lai. Se cê não entende, por isso não foi tão inteligente. Agora nessa comida bota o ingrediente, parceiro, rimas entrando na tua mente. Pode pá, rapá, cê tá ligado, meu mano, eu vou começar. Cê tá ligado, a rima né, de WhatsApp. Pode pá que soube Kendrick, verso tá no DNA. Cê tá ligado, mano, presta atenção. Pode pá que eu vou no caminho, ô xaropinho. A rima tá no meu DNA. Isso aqui não tô falando do ratinho. Sabe, mano, cê não desenrola. Pra fazer rima agora enrola. Sua rima cola. É o tipo de ratinho que eu prendo dentro da gaiola. Ei, guri, espero que algo te cure. Talvez você possa ler um pouco, sei lá, sobre algo te cure. Todos nós somos ratos, se você pensar então agora você finge. Na verdade uns é são Ratatouille, cheirão a comida, outros são Mestre Splinter. Só que você só trava seu Splinter, não entende nada, pede ajuda. Só que não sei se cê é Mestre Splinter e se seus quatro sobrinhos são tartaruga. Não, eu não sou não, cê tá ligado que eu faço minha parte. Que o nível é hard, pra você é tarde. Eu sou o Michelangelo, fazendo arte. Presta atenção, você tá ligado, mano, que isso daqui é natural. Animo baile, você é rato de varal. Eu não, só aprendo freestyle. Você que é rato de pique, não entende, por isso você me diz. Anima. Você não é Michelangelo, sem habilidade pra pintar a porra Capela Sistina. Você não entende nada disso, por isso que agora, mano, diante desse Brasil, você falou que é de WhatsApp e eu mato esse figurinha. Ele ganhou, é fake news. Presta atenção, meu mano, você tá ligado nessa base, eu tá deslizo. Sem papo de Capela Sistina, te mata a capela com eles assistindo. Você tá ligado, mano, pode pá, não tá resistindo. Já era maluco, agora você tá ligado que eu vou te espancando na hora. A capela só em tempos de Santa Cruz. Se você não entende, então, irmão, ajoelha aqui, me estende a mão e depois pede ajuda pra Jesus. Só em tempo de Santa Cruz. Cê não entende, não tá nunca em prol da cultura. Mas hoje em dia esse mundo mudou, olha as batalhas e veja a infraestrutura. Claro, várias estruturas. Você tá ligado, meu mano, que eu não vi lá de São Gonçalo. Peço ajuda pra Jesus, sua mente tá presa. Peço uma carta de Paulos. Você tá ligado, mano, pode ter certeza que é sem folia. Pode ir pra que eu faço abracadabra. É uma carta de Paulos, relaxa, eu te passo a palavra. Cê é louco. Eita danado. Esse foi o primeiro round, certo, mano? Desculpa aí pela falta de conexão, mas voltamos com mais pessoas ainda. Incrível, né, velho? Bagulho deu um up. Obrigado aí a todo mundo que tá conectado. Esse momento, a enquete tá no ar aí. Clica no MC que você achou que teve melhor desempenho. E pau no gato! Bora que bora, família! Por favor. Ó, safadinha. Oi. Danadinha. Vem pra cá, vem pra cá. Clica aqui no, na enquetezinha. Clica. Se você tá no seu computador, no canto superior direito da tela. Se você tá no celular, é na parte de baixo da tela. Tá ligado? Você é muito alto, pai. Parte de baixo da tela. É porque eu tenho que abaixar a coluna reta aqui, ó. Parte de baixo. Vamos pra outra, Zé. Vamos pra outra aqui, ó. Parte de baixo da tela. Tá ligado? Você tá tendo aí, ó. Vem. Vota. Hey! Vota. Hey! Vota. Hey. Vota. É isso aí, já deu? 60 segundos? Galera de casa, Cut MC! Vem com nós, vamos lá pro Espírito Santo com meu mano Dimas. Salve, Dimas! Olha o áudio! Olha o áudio, família! Libera o áudio, Dimas! Tá mutado aí, Dimas! Olha se você tá mutado aí, Dimas! Você tá mutado no Discord! Opa, salve, meu voto é pro Guri!
Guri. Baweb. Cante 1-0. Terminou. Obrigado, obrigado. Começa. Bora. Yeah, yeah. Satisfação, guri. É trio, hein? É trio, é hein? É nóis, irmão. Brabo, brabo, brabo. Hey, hey. Oh, oh. Guri, segure. Vou te espancar na rima na hora. Eu espero, mano, que você segure. Na verdade, mano, você tá ligado que eu faço improvisação. Falo de security, mas pra rimar, meu mano, te faltou até segurança. Cê não avança e nem concentração. Cê tá ligado, mano, presta atenção. Que agora vou te mostrando que sobre sua derrota faço uma publicação. Lógico que não, você tá ligado, mano. Pode ir pra que você tá sem sorte. Pra falar em segurança, você tá ligado, mano. Eu tô sentindo que tá chegando sua morte. Minha morte tá chegando assim como a sua também, mano, essa é a vontade. Mas você não entende, meu parceiro, que eu não vivo disso, eu vivo de força de vontade. Se você não entendeu por isso agora, mano, eu sou um só caminho. Você falou que eu não tive segurança, que eu não ando com ninguém, meu mano, eu me garanto aqui sozinho. Se você não entendeu essa parada, por isso agora sua rima é presepada. Na verdade, mano, eu te falo que a minha língua é como uma arma e hoje ela tá engatilhada. Mano, você faz o mesmo flow desde 2012, não mudou de pose. Por isso que agora, meu parceiro, minha rima é história, tua cara igual um tiro de 12. É isso aí, você sabe que eu faço mágica, abracadabra. Também não preciso de segurança, pois minha Glock cospe palavra. Você tá ligado, mano, presta atenção, truta. Pode pá, meu mano, que se eu faço o mesmo estilo, porque cê sobe aqui só pra mimitar. Se a metáfora é sobre arma, cê não entende, não use e abusa. Só que a sua Glock só faz clack. Você tem uma, use, mas não usa. Que adianta essa porra, meu parça? Você não entende, por isso que cê não compete. Eu te bato, abaixa seu topete. Minha rima é o AK-47-77. Sobre potência, espanca o teto. Você sabe rima, você não consome. Que você quer falar de arma? Tem uma M4 gritando seu nome. Você tá ligado? Presta atenção, meu mano. Você sabe que isso aqui é comum. Qual foi? Vai ser covarde? Vai vir no 30 contra 1? Mas eu não falo de arma, por isso que eu nunca fui sequela. Minhas rimas sempre cito minha mãe, deve ser porque eu durmo só pensando nela. Se você não entendeu essa porra, por isso agora é Sodoma e Gomorra. Te mata agora em prol do desenvolvimento, eu só é em prol do desarmamento. Pode ter certeza, mano, que o meu verso aqui é profundo. Porque se tivéssemos nos armado com informação, já teríamos mudado o mundo. Só que isso daí você não tá entendendo. Presta atenção, mano, isso daqui é uma rima feita na hora. Trago verdades na minha improvisação. Mudado o mundo, mas nós não mudamos, por isso que eu seguro o peso dos karmas. É aquele velho ditado, eu me armo de livro e me livro de armas. Se você não entendeu essa porra, por isso agora tarda, mas não falha. E meu parceiro, nas minhas costas só carrego minha ideologia e o peso dos meus karmas. Rapaz, que batalhão, pai. Tá maluco, tá maluco. Isso aqui não é um exército não, mas pesada. Que batalhão, pai. Pelo amor. Você é louco, tio. Mano do céu, boa sorte aí aos dois MCs. Aí, galera, você de casa, sentar aqui, ó. Esse é o seu aqui. Momento. Senta aí enquanto eles aguardam aí, ó. Senta aí. Esse cara. É o seu momento. Vote aí, clique no MC. Pode descansar. Senta aí, ó. Pode descansar aí, ó. Tá de boa? É isso mesmo. Família, o seu voto é muito importante. Você viu aí que nas últimas batalhas tava bem acirrado, tava bem disputado. E por diferença de poucos votos, vocês... ele tá de boa. Então... Então, assim, não deixa de votar, não, mano. Se você estiver no computador, cola no seu canto superior da tela. Se você estiver no celular, cola no seu canto inferior da tela, no seu celular. Vota com nós. Participe. É muito importante. Ih, demorou? E aí? Já deu um minuto? A gente já... Ainda não, ainda vamos aguardar. Falta um pouco. Tá bem empatado, bem disputado. Galera e aí, de casa, deu um guri pelo voto da plateia. Vamos pro Baweb. Baweb, qual é a sua decisão, parceiro? Guri, então é terceiro round na casa. Dimas, qual que é o seu voto pra conferência? Meu voto é Cante. Beleza. 2-1 e 2-1, tá bem disputado. A gente vai decidir isso aqui agora. No cara ou coroa, vem? Cante começa. Dois versos, quatro vezes. O bagulho vai ficar doido! Bora! DJ ai, do França ai, na ai, casa. Ai, esse round dedicamos a Music Pro Live. Mata esse cara no drag. Hey. Mata esse cara no drag. Hey. Mata esse cara no drag. Hey. Em casa, você comigo. Mata esse cara no drag.
Ei, mata esse cara no track. Ok, mata esse cara no track. Ei, ei, ei. É que eu rimo pra cassete, então põe o capacete. A arma que eu escuto é o DK-47. Você tá ligado, mano? Pode ter certeza que agora vou fazendo verso com muita clareza. Oh, oh. Sabe muito bem, meu mano, que agora o rap vive. E não vamos falar de armamento, isso, meu mano, não deixou a Palestina livre. Você tá ligado, mano, presta atenção, porque é assim que eu vivo. Pra mim é hashtag Palestina livre, e pra eles vou até doar uns livros. Então doei uns livros pra Palestina, meu mano, só te faltou rima. E faltou um pouco de desenvolvimento mental, cognitivo e também de rima. E de disciplina, se você não entende, então nesse caminho tá sozinho. Para de focar em Israel e Palestina, olha pro seu país e veja lá jacarezinho. Não tá entendendo? Calma, respire e atura, mano. Por isso eu faço esse prol da cultura e eu temo sempre que veja a viatura. Pode ver, mano, vou te ter certeza que esse daqui é meu fascínio. Do que adianta olhar só pro meu país se o mundo vive em declínio? Você tá ligado, mano? Pode ter certeza, mano, que eu sou capaz. É pra olhar só pro nosso país, então explica pros filhos mortos e palestinos pais. Mano, aí é os filhos mortos de lá que tem que saber lidar. Você não entende, por isso, meu parça, deixa eu te falar. Estendo a mão sim pra poder ajudar. Só que é diferente e aprendi com a minha mãe. Por isso que o Kant nunca colabora. Você quer mudar o mundo, muda primeiro a si mesmo. A mudança que eu conheço começa dentro pra fora. Pode crer, meu mano, pode pá. Só que agora não rima esmo. Cê só tá ligando pra chacinar do Brasil e o mundo. E eu que ligo pra mim mesmo. Presta atenção, trutão. Você tá ligado, mano, que cê tá de brincadeira. Nunca ouviu a palavra, Deus amou o mundo que deu seu filho. De tal maneira. E eu sou um filho que a minha mãe deu pro mundo. Por isso mesmo que eu coloco meu trabalho nas rimas. Nunca paguei de vagabundo. Se você não entendeu isso nesse segundo, eu te falo, mano, que você é mó sequela. Fala aí, você é preocupado com os problemas do mundo, mas fala outro país que tem tamanho de favela. Oh, presta atenção, meu mano, você tá ligado? Eu já vou além. Se eu não usar a cultura pra salvar o mundo, eu vou salvar quem? Presta atenção, meu mano, você tá ligado que cê não fez mágica abracadabra? Temos que pensar no mundo, meu mano. Você se perdeu nas suas próprias palavras. Mas você tem uma visão diferente. Por isso que agora, mano, eu falo, invista. Eu vim aqui não para mudar tua mente, mas tipo, te oferecer um ponto de vista. Você não entendeu isso, por isso que você tá vivendo de hipocrisia. Eu peguei um livro e dei pra uma criança que tava na rua. Ela sorriu pra mim, eu salvei o mundo naquele dia. Meu pai amado, que batalha insana! Parabéns aos dois MCs. Ninguém tá aqui de brincadeira, certo, mano? Cê é louco, pai? De forma respeitosa, mano. Essa batalha merece uma salva de palmas, mano. SOS, Jacarezinho, mano. SOS, Palestina, mano. O mundo inteiro tá em declínio mesmo, o bagulho tá doido, família. E é isso, mano. É sobre isso. É sobre isso, família. É sobre isso. Tá ligado? Fenoticamente falando, sacou? Aí, nós aqui na batalha representa grandão, mano. É grandão. Tá ligado? E aí, vem com nós aí, ó. Enquanto isso tá rolando a votação. Rapaz, vou falar pra você. Eu tava ali do lado do Baweb aí, olhando as avaliações. Eu tava perdido. Eu fiquei perdido. É muito é muita técnica, muita mano. Muita técnica, e é muita técnica, tá ligado? Então, é um rolê ali, velho. A diferença é décimos, mano. É décimos. Sacou? Então, vamos que vamos. E aí, como é que tá lá fora? Só lembrando que Bota os... aí, família. Rapidão. Só lembrando que os MCs terão acesso... as folhas de votação dos jurados, mano, pra entender de que forma que os jurados avaliam, tá ligado? Aonde o MC acabou pecando, entendeu? Então, família, a gente tem essa forma de trabalho que a gente criou com os jurados pra ser da forma mais transparente possível, isso tá ligado, aí. Mano? Então, é isso. É, então, se você quiser tiver alguma dúvida, antes de você ficar de fofoca e burburinho, vai lá na página, fique sabendo, sacou? Como que foi contabilizado isso? Aí depois você resolve e vê o que que deu. Mas e aí, galera? Aí, pelo voto da plateia, deu Kant. Vamos lá no Dimas? Dimas. Para tu, meu parceiro. Áudio. Guri, meu voto é guri. Áudio. Vem. Meu voto é guri. Beleza. Um a um. Baweb, tudo no seu nome, parceiro! Guri, próxima fase! É isso, mano, máximo respeito. E eu vou falar pra você, tava aqui assistindo, mano, 3 décimos, velho. 3 décimos. 9,8 contra 9,5. Isso, mano, é muita técnica. É prestar atenção na métrica, no flow, no ataque, na resposta.
na postura, na forma. Então, velho, é isso que é legal. Sabe por quê, Bob, que é legal? Porque quem tá em casa vai começar a observar e vai ver, pô, guri ganhou do Cante? Como assim? O Cante já batalha mil caralhada. Mas aí vai ver a análise em cima da rima. Porque a rima ganha de rima. Então isso. O cara foi bom, mas aí no momento, pelo voto do jurado, o guri se destacou. Então, mano, o Cante vai continuar sendo bom, vai continuar fazendo os corre dele, vai continuar sendo um cara foda, só que nessa batalha aqui, pela análise, não deu. Então, mano, é isso. É isso! Hey, abre essa carteira, sinta-se Madagascar. Chá.